Bem-vindos de volta ao canal do Nossa Ecologia. No vídeo de hoje, vamos explicar o que é a biodiversidade, que tipos existem e qual a sua importância. Definição de biodiversidade. A biodiversidade é a variedade de espécies vivas que encontramos na Terra. Essas espécies compreendem todos os grupos taxonômicos: bactérias, protozoários, algas, invertebrados, fungos, plantas e animais. Esses organismos devem ser encontrados em um espaço determinado, que é o que os dotará de diferentes genéticas e adaptações morfológicas, ou seja, variedade. A biodiversidade é definida através de três atributos. A primeira delas é a composição, que identifica quais espécies estão presentes e quantos tipos. Por outro lado, a estrutura, que explica como a biodiversidade está organizada, deve ser medida em conceitos como abundância relativa de ecossistemas, abundância relativa de espécies, grau de conectividade e entre outros. Por fim, o recurso reconhece como as espécies interagem tanto evolutivamente quanto ecologicamente. Algumas dessas interações são predação, simbiose ou incorporação do ciclo de nutrientes. Tipos de biodiversidade. Sendo o conceito de biodiversidade tão amplo, existem diferentes tipos de biodiversidade, que podem ser classificados em biodiversidade e que se aplica aos três níveis de vida existente, a partir do nível mais baixo, que é assim que eles são classificados. A biodiversidade genética é a diversidade dos genes expressos tanto em espécies diferentes quanto dentro da mesma espécie. Os genes são expressos em um fenotipo, isso é, em qualidades físicas e observáveis. Como podemos ver nos milhões de seres vivos, a combinação dos genes pode expressar uma grande variedade. Depois encontramos a biodiversidade taxonômica, ou de espécies, que é a variedade que ocorre no nível taxonômico, ou seja, entre os diferentes grupos de seres vivos. Por fim, encontramos a biodiversidade de ecossistemas, que é a variedade que pode existir nos ecossistemas e nas relações dos seres vivos entre eles e com seu ambiente. Antes de continuar, vamos a um rápido quiz. Quantas espécies são conhecidas atualmente no planeta? 500 mil espécies. 1 milhão de espécies. 1,4 milhões de espécies. Pense na resposta e no final do vídeo você poderá conferir se acertou. Benefício de uma biodiversidade rica. Uma biodiversidade rica implica em um ecossistema e cadeia alimentar equilibrados, pois tem os seus diferentes níveis bem determinados e não há superpredação ou acúmulo de resíduos. Isso também significa que os recursos são usados ao máximo, com o mínimo desperdício de energia. Quando a biodiversidade é limitada, um ecossistema saudável não pode existir. A variedade também evita cansar o solo. Um excelente exemplo disso é o sistema exaustivo da agricultura de monocultivo, onde os nutrientes são extraídos pelo uso de uma única espécie. Em contraste, foi implementada a permacultura, que busca integrar várias espécies em uma cultura produtiva para assimilar um ecossistema natural. Quanto aos benefícios da riqueza biológica para o uso humano, apoia o desenvolvimento e uso extensivo dos recursos naturais. Existe uma grande variedade de plantas que nos permite ter diferentes materiais para incorporar na indústria, para medicamentos e alimentos. Um ecossistema com alta biodiversidade tem alta produtividade e melhora a possibilidade de uso. Descubra a definição e tipos de ecossistemas no vídeo que deixamos no cartão. Vejamos agora a importância da biodiversidade no nosso dia a dia. Graças a ela, encontramos serviços ecossistêmicos. A biodiversidade gera serviços ecossistêmicos, iguais aos serviços prestados em nível governamental, que sustentam nossas comunidades. A natureza sozinha pode purificar, armazenar e fornecer água, gerenciar, processar e reciclar resíduos, limpar e oxigenar o ar, remover dióxido de carbono e irrigar terras agrícolas, polinizar flores e produzir alimentos. Indicador ambiental. A biodiversidade funciona como um importante indicador ambiental. A quantidade e variedade de espécies não depende apenas do clima e das qualidades físicas do espaço, mas também do impacto humano nessas áreas. Se um ecossistema está perdendo a sua espécie, é uma indicação de que a alta atividade humana está exercendo muita pressão. Graças a isso, chegamos à conclusão de que a biodiversidade é vital para poder desenvolver estratégias de conservação ambiental, que garantam um futuro seguro para todas as espécies. Além disso, a biodiversidade também ajuda a conhecer as origens de cada espécie, desde o ponto de vista evolutivo para aumentar o conhecimento do planeta. Por fim, a diversidade biológica tem um valor intrínseco, que abriga milhões de anos de evolução, de tentativa e erro, além de centenas de vidas que existiram. Além do valor ativo que a biodiversidade pode ter para o homem, ou para o sistema terrestre, ele tem pelo simples fato de existir. E voltando à pergunta que fizemos antes, a resposta correta é a C. O número total de biodiversidade atual varia de 10 a 100 milhões de espécies, das quais apenas 1,4 milhão são conhecidas.
Se você quer continuar aprendendo sobre educação ambiental, não perca o vídeo que deixamos aqui ao lado. Conta pra gente, você sabia da importância da biodiversidade? Até a próxima, pessoal!